Olá, começa agora o RVC Notícias. Nessa edição você confere. Mesmo com contratações do IBGE, pode faltar recenseador em São Paulo. Diese apresenta o projeto para formalizar 5 mil trabalhadores. E quase 20 mil candidatos disputam votos de eleitores. Essas e outras notícias você confere a partir de agora. Mesmo com a abertura de um novo processo seletivo para preencher vagas ociosas do Censo 2010, o IBGE reconhece que podem faltar recenseadores em alguns bairros nobres da cidade de São Paulo. A expectativa é do coordenador operacional do Censo em São Paulo, Aparecido Cunha. No primeiro processo seletivo, que ocorreu no primeiro semestre do ano, a cidade deixou de preencher 1.492 vagas. Este segundo processo seletivo, aberto na semana passada, para preencher as vagas ociosas, estaria conseguindo resolver o problema da baixa procura em regiões de menor renda, como Itaquera, Aricanduva e São Mateus, pois não está sendo cobrada a taxa de inscrição, como ocorreu no primeiro processo. No entanto, o problema continua nas áreas mais nobres. As inscrições para o novo processo seletivo terminaram na última quarta-feira, mas ainda há vagas para bairros nobres como Morumbi, que precisa preencher 116 vagas. Itaimbibi tem 32 vagas, Butantã Vila Sônia 74, e também podem enfrentar dificuldades pela falta de recenseadores. O Censo 2010 começou em 1º de agosto e a coleta de dados deve durar 3 meses. O Hemonúcleo de Taubaté, em parceria com o CISAS, que é o Centro Integrado de Saúde e Assistência Social de Moreira César, realiza no dia 30 de agosto, das 8h30 da manhã ao meio-dia, campanha de doação de sangue. Para doar sangue, é preciso estar dentro da faixa etária de 18 a 65 anos, ter mais de 50 quilos, não tomar nenhum tipo de medicamento. Pessoas com tatuagem novas só podem doar após um ano, evitar bebidas alcoólicas nas últimas 24 horas. Para realizar a doação, não há necessidade de estar em jejum. No entanto, é preciso evitar alimentos gordurosos. O Brasil necessita diariamente de 5.500 bolsas de sangue. A doação de sangue é segura e não demora mais de meia hora. Todo o material utilizado é descartável e oferece total segurança ao doador. A Eletropaulo decidiu reforçar os investimentos feitos em sua área de concessão na Grande São Paulo, depois da sequência de apagões ocorridos entre o final de 2009 e o início deste ano. Até o ano que vem, a companhia vai aplicar R$1,4 bilhão em novas subestações, linhas de transmissão, rede de distribuição e manutenção. O valor é 40% superior ao do biênio 2008-2009. No ano passado, os indicadores de qualidade de energia da distribuidora registraram piora significativa, assim como o resto do Brasil. A decisão foi tomada devido à nova resolução da Agência Nacional de Energia Elétrica, que mudou o critério para punir quem descumpre metas de qualidade dos serviços. Agora as empresas são obrigadas a ressarcir o consumidor pelo tempo sem luz. Só no primeiro semestre, a Eletropaulo desembolsou R$16.900.000 por causa dos apagões. Johnson & Johnson está com inscrições abertas para 25 vagas no programa de trainee para 2011. As oportunidades são para as cidades de São Paulo e São José dos Campos, além de oportunidades no Nordeste do país. Os candidatos devem ter previsão de conclusão do curso superior entre dezembro de 2008 e dezembro de 2010. As oportunidades são para áreas comercial, recursos humanos, pesquisa e desenvolvimento, marketing e gestão de projetos sociais e sustentabilidade. Os candidatos podem ter curso superior nas áreas de exatas, humanas ou biológicas e em cursos específicos para áreas determinadas como farmácia. Em todos os casos é exigido inglês fluente, conhecimentos avançados em informática e mobilidade geográfica. Conhecimentos em espanhol são desejáveis. Os interessados devem fazer as inscrições até 8 de setembro pelo site ciadetalentos.com.br/JNJ. Confira as vagas de emprego na região. O posto de atendimento ao trabalhador de Pinda oferece as seguintes vagas de emprego: ajudante de caldeireiro, ajustador mecânico, cabeleireiro escovista, caldeireiro montador, cozinheira de restaurante, desenhista técnico, eletricista montador, funileiro, líder de equipe serralheiro, marceneiro, montador de veículos, operador de máquina florestal, professor de administração, professor de espanhol, professor de inglês, salva-vidas,
técnico em edificações, técnico em informática, torneiro mecânico, fresador e vendedor externo. O Pátio de Pinda fica na Avenida Albuquerque Lins, número 138, no bairro São Benedito. O atendimento é de segunda a sexta-feira, das 7h30 da manhã às 5 horas da tarde. É importante levar carteira de trabalho CPF RG. Estão abertas até 31 de agosto as inscrições para o programa de estágio da Alcoa. São 185 vagas disponíveis para atuação em São Paulo, Pernambuco, Santa Catarina, Maranhão e Minas Gerais. Podem participar os universitários dos cursos de Ciências Exatas e Humanas que concluam a graduação entre junho de 2011 e dezembro de 2012, que tenham conhecimento da língua inglesa. Outros idiomas serão diferenciais, além do pacote Office e disponibilidade mínima de 18 horas semanais. Entre os benefícios oferecidos estão bolsa auxílio, seguro saúde, vale transporte ou estacionamento, vale refeição ou refeitório, seguro de acidentes pessoais e recesso remunerado. Os interessados devem fazer inscrição pelo site ciadetalentos.com.br/alcoa. A Prefeitura de Pindamonhangaba divulgou a classificação do processo seletivo para estagiários. Os dados são expostos em duas planilhas, uma para os estudantes de nível técnico, outra para nível superior. O resultado das provas que foram realizadas no último domingo, dia 22 de agosto, está em ordem decrescente e respeita os critérios de processo, como maior nota em língua portuguesa, além de incluir 10% das vagas para pessoas de deficiência. De acordo com a advogada do Departamento de Recursos Humanos, Ana Beatriz Teixeira Caltabiano, a Prefeitura deverá contratar os 41 aprovados a partir de janeiro de 2011. A partir do dia 2 de setembro, o Senai e a Prefeitura de Caçapava estarão com inscrições abertas para cursos profissionalizantes que são oferecidos gratuitamente. Ao todo, são 271 vagas distribuídas em 8 cursos. Os cursos oferecidos são auxiliar de mecânico de manutenção, eletricista instalador, pedreiro assentador, padeiro confeiteiro, desenhista copista, auxiliar de escritório, recepcionista e operador de telemarketing. As inscrições podem ser feitas das 9 ao meio-dia e das 3 às 18 horas. Para participar é preciso ter idade igual ou superior a 16 anos e ensino fundamental completo, exceto para os cargos de pedreiro e padeiro, cuja escolaridade mínima é a sexta série do ensino fundamental. Os interessados em fazer a inscrição devem comparecer ao complexo educacional nos horários mencionados, munidos de RG, CPF e comprovante de escolaridade. O complexo educacional fica na rua André Santos de Oliveira Lima, número 15, na Vila André Martins. Informações pelo telefone 3655-5152. Em instantes você confere, DIESE apresenta projeto para formalizar 5 mil trabalhadores. À espera. Às vezes esperamos demais para dizer palavras de perdão. Às vezes esperamos demais para expressar gratidão. Às vezes esperamos demais para dar uma palavra de ânimo. Às vezes esperamos demais para oferecer consolo. Às vezes esperamos demais para estender a mão a quem precisa. Às vezes esperamos demais para dar amor. Às vezes esperamos demais para abrir o coração. Às vezes esperamos demais para deixar Deus operar. Deus também está esperando, esperando que paremos de esperar. Seja um profissional de sucesso, venha para a FAP, Faculdade de Pindamonhangaba, a melhor em qualidade de ensino. A FAP oferece o que há de melhor nas áreas de ciências humanas, exatas e biológicas. Preparados intelectualmente, os alunos da FAP são enriquecidos por valores nobres cristãos. Conheça nossos cursos nas áreas de exatas, humanas e biológicas. Primeira colocada em qualidade de ensino pelo MEC. FAP, um novo conceito em educação, formando seres humanos.